seres humanos, aqui quem fala é o William Games 35. E bom, gente, sejam bem-vindos ao último episódio da nossa segunda temporada de Sonic, a trilogia. O vídeo passado nós fizemos o que no último episódio e tudo mais. E né, nós vamos aí terminar a segunda temporada fazendo as fases do Sonic 2 e depois nós vamos fazer as fases do Sonic 3 e Knuckles para concluir a nossa série. Mas bom, gente, né? Já vou deixando aqui o seu like. Se vocês gostam dessa série, se inscrevam no canal e ativem o sino de notificações para não perder os vídeos novos. Faltando aí 9 dias para o aniversário do canal, né? Né, meu, meio que errei a data do aniversário do canal de novo, né? Mas agora eu sei que vai ser no dia 19 e não no dia 15. Mas vamos deixar isso pra lá, né? Beleza, né? No vídeo passado nós fizemos a fase Metrópolis, que é a única fase do jogo inteiro que só tem 3 atos e o restante tem ou 2 atos ou 1 ato. E, inclusive, as fases que a gente vai fazer nesse vídeo são as fases que só tem 1 ato. Mas então, né? Vamos logo terminar esse jogo. Estamos aqui em Sky Chase, né? Com os, quer dizer, com o Tails, né? Pilotando aqui o Tornado e com o Sonic aqui na asa do Tornado, né? E o Sonic, pelo jeito, ele não tem medo nenhum de altura, né? Ele não vê perigo nenhum em ficar aqui na asa do Tornado. Aí, beleza? Tá, eu acho que eu não lembro se eu tinha dificuldade para passar dessa fase quando eu joguei o jogo pela primeira vez, mas eu acho que eu tinha, mas eu acho que não era algo tão grave que nem acontecia tipo na Aquatic Run da primeira vez que eu joguei. Eu não conseguia passar da Aquatic Run da primeira vez que eu joguei de jeito nenhum. Tá. Vamos derrotando aqui esses bichos, né? Tantararam, mata esse cara aqui, esse também, morre. Tá. Saiam daqui, seus bichos. E beleza? Tantararam. Eita, e aqui já tem a Wing Fortress, né? E o Tails, ele tá analisando ali, né? A nave do Dr. Eggman. Calma aí, Sonic. Eu sei que você tá meio impaciente, né? Mas a gente tinha que analisar ali. E ele só tá com um anel, né? Desvia, desvia. Mata esses dois. Caraca! Aí, matei todos. Eu acho que eu nunca consegui matar todos ali. Acaba com esse. Ai, caraca, eu sempre sou atingido por um desses. Sei lá, dessas bolas de energia, né? Por esses tiros. Aí, beleza. Ah, agora, se eu não me engano, tá. Eu acho que assim a gente conclui a Sky Chase. Puxa vida, o Tails caiu lá embaixo, né? Calma aí, Tails. Né, tomara que ele fique bem, mas invadimos aqui a base do Dr. Eggman. Né, a gente pode tentar vir aqui por cima, né? Eu sei que aqui meio que dá pra bugar, digamos assim. E a gente já esquivou ali uma boa parte da fase. Toma cuidado. Beleza, aqui já tem super velocidade, mas não vamos pegar ainda. Vamos subindo aqui. Já sobe aqui e pega essa vida.
Beleza, agora é só sair correndo. Desvia. Vai correndo aqui, aquele que apega mais anéis de invencibilidade. Enquanto a gente tá rápido. Sobe aqui, passa por aqui. Pô, ali já tinha alguns anéis, né? Aí, eu fiz cair aqui um monitor. Vamos aí com 80 e poucos anéis. Ali tem escudo, mas a gente. Tá, Eu já. dizer que a gente tava de escudo, né? Agora realmente a gente tava. Agora a gente tá. Caraca, O bicho não. para de jogar ovos. Toma, isso! Aí, consegui! Tá, agora a gente. Tá, se eu não me engano, a gente passa aqui. Passa aqui. Boa! E conseguimos aí sem anéis, né? Eita, aqui tem que tomar cuidado! Ixi! Eita! Eu poderia virar Super Sonic aqui, né? Mas é bem arriscado. Tá, o que é que eu faço? Ai! Tá, agora pula aqui, não! Ixi, ferrou, morremos. Tá legal, né? Eu acho Acho que que eu vou esquivar aquela falha, né? não Não quero quero passar passar lá lá por por baixo, baixo, não. não. Tá, só que pra isso eu precisava virar Super Sonic, né? E Não vai. vai dar agora. Sobe aqui. Aqui já tem um frango. Acaba com ele. Ai, vamos lá. Aí, pegamos um monitor já. Acaba com esse cara. Tá, a gente tem que pegar a velocidade ali. Nossa, quase deu. Tá, a gente tinha que tentar subir ali de algum jeito. Tá legal, a gente pega a velocidade daqui. Vai! Vai, Sonic! Aí, pegamos mais um monitor e agora a gente pode virar Super Sonic! E tá, agora a gente tem que subir aqui e desse jeito a gente esquiva a fase rapidaço. Caraca, passa, passa. E desse jeito a gente chega aqui rapidaço. Beleza, aqui já tem o Eggman. Tá, isso vai ser moleza, né? Eu lembro Porque eu sofri aqui, né? Quando eu joguei da primeira vez. Vai, mostra! Aí, derrotamos, né? Rapidaço. E vamos seguir ele. Aqui eu sei que tem uma vida. E vamos descer. Def Eggzone, estamos na fase final do Sonic 2, gente. E agora nós vamos enfrentar ele, Silver Sonic. Nossa, eu lembro que, né, esse bicho aqui, ele era chato pra caramba. Eita. Tá, esse bicho, né, esse robô, ele era chato pra caramba pra eu conseguir derrotar ele. Mas, né, depois que eu aprendi o macete, né, não se tornou assim tão mais difícil de enfrentar ele. Já bate nele aqui, né? Agora ele vai dar o dash. É É só só dar spin dash, dê certo. Ai, droga!
Eu acho que na versão de Mega Drive, a gente, quando bate nele, a gente ricocheteia, né? Eu acho que a gente passa direto. Tá, já bati nele aqui. Aí ele vai dar o spin dash dele. Ai, nossa, quase fui atingido. Aqui só dá spin dash. E beleza. Vai, eu acho que agora ele pula, né? Não! Puxa vida! Calma aí, já faz um tempasso que eu não enfrento esse cara, gente. Aí, agora sim. Já dá dano nele. Tá, isso já é um exagero, né? Tudo bem que eu tô um tempasso sem enfrentar ele, mas eu acho que isso é um exagero, né? Pra mim que eu sei como é que vence dele. Agora eu fiz besteira. Eu ia ficar dando spin dash pra dar mais dano nele, né? Mas fiz muita besteira. Aí, agora eu consigo. Aí, consegui. Toma. Toma isso. Toma isso. Droga. Tá, a gente tava ali com 13 vidas, agora estamos com 12. A gente suou pra pegar as nossas vidas, né? Pra este momento. Dá dano, foge! Desvia do spin dash dele. Toma isso. E o Eggman só tá observando a gente, né? Esse malandro. Aí, agora eu sei que vai pular, então eu fico aqui no meio. Não! É melhor pular direto, né? Não é bom dar spin dash, não. Agora a gente consegue. Tá, já vem aqui. Dá spin dash. Foge. Desvia. Pra dar. Faz isso. Tá, agora ele vai pular. Oi. Caraca, pula direto. Isso, derrotamos Silver Sonic. Né, pra quem tinha problemas pra derrotar ele, gente, o macete é esse. E derrotamos ele em menos de 30 segundos, né? Aí, agora o Eggman vai fugir. Tá ele, Sonic. Não deu. Eita. E agora nós teremos que enfrentar ele, né? O Death Egg Robot. Que reapareceu lá em Sonic Generations, em Sonic Mania. E tá aqui, né? A primeira aparição dele. Caraca, ele já vai daqui o salto dele. Pula! Eu nem sei quantos golpes a gente tem que dar nele, gente. Pega! Droga! Tem que tomar cuidado com essas garras dele, né? Beleza, gente, estou aqui de volta para poder enfrentá-lo. E agora não vamos mais fazer bobagem. E aí, né, ele já vai preparar para lançar, né, para estar voando agora. Desvia, já bate aqui na cara dele e agora vai lançar os braços teleguiados. Desvia aí. Droga, eu ia bater nele, mas não ia dar tempo. Bate! Beleza, acho que agora ele só caminha, né? Daria pra eu tentar bater nele, né? Mas é muito arriscado. Aí, agora sim eu bato! Nossa, eu tenho que chegar mais perto pra conseguir bater nele. Aí, gente, voltei. Eu já dei aqui mais 4 golpes nele e eu morri pra caramba, né? Eu tô ali com 7 vidas. Nem lembro quantas vidas eu tava antes de pausar o vídeo, mas estamos aí, né? Já foi o quinto golpe. E eu não faço ideia de quantos golpes tem que dar nele pra gente destruir ele. Eu lembro que da primeira vez que eu trouxe aqui o Sonic no canal, né? Eu fiz uma série, né, bem antiga de Sonic 2, né? Eu trapaceei porque eu usei o Debug Mode, eu virei Super Sonic e derrotei ele. Caraca, eu achei que eu ia ir no espinho. Aí, pode vir, né, Tag Robot, você não é de nada. Aí, né, acerta. Puxa, e ele não é, puxa. Nem sei mais quantos golpes foram, já perdi a conta.
Aí, foi bem no nariz dele. Ai! Ele só tocou embaixo, né? Não entendi. Aí, ele tá mirando. Ih, desvia, Sonic! Destruímos! Agora é só correr, gente! Vai, Sonic! Isso, gente, nós terminamos a história de Sonic 2. Bom, eu gostei aqui bastante de fazer essa segunda temporada. Serviu meio que como um remake da minha série antiga do Sonic 2. E, bom, gente, é isso. E eu espero vocês na terceira temporada.